E aí, rapaziada do gueto, do crime, da quebrada, mundrungos e bando de loucos. E aí, vocês viram os preços das motinhas aí? 800 pau, mano, de entrada, velho. Tu financia 36 de 180 conto, mano. 180 reais tu anda de moto, velho, hoje em dia. E financiada, não é consórcio. E a porra toda fica esperando 30 anos lá, a moto. Tu provou ali, tchau, nego. Já pega o bang e já era. 180 conto, mano. 36, então a gente 800 conto aí. Tu junta 2, 3 meses aí, junta 800 conto. Tá com o nome certinho, tá com o trabalho certo, registrado. Pá, faz a ficha ali, velho. Prova financiamento na hora, mano. 180 conto por mês. Se tu ganha R$1.000, vixe, mano, a prova, lindo. E é isso aí, rapaziada, é questão de procurar aí, tá vendo? É moto, é... acha motinho barato hoje em dia, velho. Vai, Xtezão, volta aqui, Xtezão. Essa moto é da hora, hein. Me gusta, só não gosto que ela é um cilindro, velho. Pra mim ela tinha que ser dois, ou se fosse um cilindro tem um pouquinho mais de força, né? De potência, tem acho que 48 cavalos, mano. Tinha que ter uns 60. Aí ia ser bala, hein. Mas tá bom. Xtezão 66. Então é isso aí, velho. Eu queria mostrar isso pra vocês. Que com um pouco vocês conseguem comprar, mano. Com um pouco vocês conseguem ter uma motinha aí pra fazer correria, pra ir trabalhar. Lógico, não é uma moto zero. Já uma moto tem uns 10, 15 mil, 20 mil rodado, é. Mas porra, é só moto, né, velho. Tô cuidando do bagulho aí, você tem motor pra durar 50 mil quilômetros aí, 70 mil quilômetros fácil, certo? Então é isso aí, é nóis e bora motocar, rapaziada.